vai ser, ó, adição com reagrupamento. Isso mesmo, vamos continuar falando sobre esse assunto que estudamos na semana passada, tá bom? Vamos prestar atenção nas continhas onde a gente precisa subir um número, né? E temos que ver aonde devemos colocar esse número. Como o Tia falou na aula passada, quando o número tiver uma dezena, ou seja, quando ele for maior que 10, que ele completar a dezena, o número da frente tem que subir para a casinha da dezena. E como é que a gente faz isso? Vocês estão lembrados? Vamos revisar? Preste atenção! Tia trouxe aqui mais algumas continhas para a gente ver. Vamos lá, ó. 28 mais 34. O número 28 tem quantas dezenas? Duas dezenas e 8 unidades. E o número 34? 3 dezenas mais 4 unidades. Agora eu já armei a minha continha. Mas o que é que eu faço? Qual é o meu próximo passo? Eu vou fazer o quê? Não posso esquecer, ó, do sinal de mais, porque senão a continha vai ficar errada. E vamos lá. Quanto é 8 mais 4? Eu tenho 8 e ganhei mais 4. Coloco 8 na cabeça e vamos lá. 9, 10, 11, 12. O número 12, ele é maior que as unidades? Ele já tem dezenas? Sim, 12. Ele é maior que 10, então eu vou colocar o 2 aqui embaixo e o 1 eu vou subir para cá. Porque o número 12, ó, olha o número 12, tem dezena e unidade. Depois que eu fiz isso aqui, eu já estou quase terminando a minha continha. Mas o que eu posso fazer agora? Agora eu vou somar essas duas parcelas e também somar com aquele número que eu subi. Eu não posso esquecer dele, porque se eu esquecer esse número, minha conta vai ficar errada. Vamos lá, ó. Quanto é 3 mais 2? 5. E 5 mais 1, que é o número que eu subi? 6. Então, ó, o resultado da minha continha foi 62. Vamos para a próxima? 55 mais 36. Vou fazer da mesma forma. Colocar as dezenas no lugar das dezenas e as unidades no lugar das unidades, tá bom? Mais 36. Quem é que eu não posso esquecer? O sinal de mais. Quanto é 5 mais 6? Eu tenho 5 e ganhei mais 6. Continua contando. Vamos lá, ó. 5 na cabeça. 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Olha só. O 11 tem dezena de unidade? Tem sim. Então, vou colocar 1 aqui e vou subir o número 1. Agora, eu vou fazer a segunda parte da continha. Quanto é 3 mais 5? É 8. E 8 mais 1? 9. Olha só. O resultado da minha continha foi 91. Vamos para a próxima. Aqui eu tenho, ó, 75 mais 26. Vou armar minha continha. Vamos lá. 7 dezenas e 5 unidades. Mais 2 dezenas e 6 unidades. Agora eu vou realizar a minha continha. 5 mais 6 vai ser o quê, ó? 11. Eu vou reagrupar um aqui em cima. Quanto é 7 mais 2? 9. E 9 mais 1? 10. Tia, o que aconteceu aqui? A gente vai ter que colocar, pessoal, o númerozinho aqui, ó. A continha fez 101. Tia, por que esse 1 está fora? Porque ele faz parte da casinha da centena, que nós também vamos aprender. Tia trouxe aqui os exemplos para vocês verem que tem várias possibilidades, tá bom? Então, pessoal, nós vimos aqui como reagrupar os números que sobram. E vimos aqui um pequeno exemplo do que acontece quando o segundo número também é maior que a dezena. O número
novamente? Não, ele vem para frente porque ele não tem para onde subir. Ele ocupa a casa da centena, que é o que nós vamos aprender nas próximas aulas, tá bom? Então faça a atividade com muita atenção. Thank you.